7 Posturas da Yoga para a Felicidade Pratique Yoga pelo menos por uma hora por dia para revitalizar sua mente, deixar de lado as preocupações e se sentir mais feliz. Talvez não seja a resposta definitiva para encontrar a felicidade, mas não custa nada tentar. Praticar Yoga pode te animar ou, pelo menos, te deixar mais tranquilo, prevenir doenças e revitalizar o organismo. Algumas posturas da yoga te ajudarão a melhorar a sua saúde emocional. Se você se animar em incluir esta prática em sua vida, pode tentar as seguintes posturas para se encher de energia e alcançar a tranquilidade e a felicidade. 1. Hum, é a Abelha Uma postura ideal para reduzir o estresse é a da Abelha. Esta postura te permitirá regular a tensão arterial. E é ideal para alongar a coluna vertebral e os músculos das pernas. Como fazer? Coloque as plantas dos pés juntas e afaste as pernas, flexionando os joelhos. Depois, leve o corpo lentamente para frente. Pegue os pés com as mãos e flexione os cotovelos. Como muitas das posturas de flexão para frente, favorece o equilíbrio emocional e previne a ansiedade e a insônia. 2. A Liberação Uma postura especialmente indicada para meditar e aliviar o estresse é a da liberação ou muktasana. Parecida de Lotus, a postura é feita sentada, aproximando um dos pés à coxa contrária, enquanto que com o outro toca o dorso do pé. Logo, mantendo as costas retas, se coloca as mãos sobre os joelhos. 3. A cobra: Se deseja uma recarga de energia vital e sexual, te recomendamos a postura da cobra. Esta postura é feita se deitando de barriga para baixo, com as palmas das mãos apoiadas no chão e elevando o dorso. Porém, o aumento na energia não é seu único benefício. Esta é uma das posturas que pode te ajudar a emagrecer rapidamente. 4. O bastão Outra das posturas da yoga simples para relaxar o corpo e aliviar a mente é a do bastão. Para realizá-la, sente-se com as pernas esticadas, retas e juntas. Com as mãos próximas aos quadris e pressionadas sobre o chão, estique as costas para alinhá-las. Além de te ajudar com o relaxamento, esta postura te ajuda com os problemas de ciática e fortalece as costas, por isso é um excelente exercício. 5. Lótus. Ainda que não saiba muito das posturas de yoga, com certeza saberá qual é a Lotus, ou a clássica posição para meditar. Tem algumas variantes que se adaptam à flexibilidade e experiência das pessoas que a praticam? Feita sentada, com as pernas esticadas para frente. Logo, flexionando os joelhos, pegue um de seus pés e coloque-o por cima da coxa contrária. Repita o movimento com o outro pé, e procure aproximá-los o máximo possível de seus quadris. Ao ter, as mãos livres, e os ombros relaxados, a postura da Lotus te ajuda a alcançar a tranquilidade, a paz mental, e se concentrar. Além disso, com esta postura alinha seus sete chakras. 6. Savasana, o Cadáver ao final de sua aula de yoga com certeza conhecerá a postura Savasana, ou postura do cadáver. Para realizá-la deve deitar de barriga para cima com as pernas e os braços esticados, e relaxar cada um de seus músculos. A ideia é que reduza seus pensamentos ao mínimo, e que permita se isolar para que seu corpo descanse completamente. Não se distraia. Na postura Savasana não deve ficar dormindo, e nem pensar no que tem que fazer depois da aula. Sua dificuldade está em que exige se concentrar e relaxar todos os músculos do corpo conscientemente, assimilar o aprendido, meditar e deixar que as tensões saíam. 7. A criança. Conhecida como balazana, a postura da criança é ideal para relaxar e descansar, por isso te ajudará a diminuir a fatiga. Costuma-se fazer nas práticas das posturas mais difíceis, para que o corpo se relaxe. Se faz desde a posição de joelhos, apoiando os glúteos nos calcanhares. Depois devem se inclinar para frente, de forma que o peito toque os joelhos, e apoiar a testa no chão. A ioga te ajuda a alcançar a felicidade de ter boa saúde. Dentre os benefícios físicos das posturas da ioga que falamos, também estão. Produzem um aumento da dopamina, e da oxitocina, neurotransmissores que geram uma sensação de felicidade no corpo. Geram mudanças na mídala cerebral, o que nos ajuda a controlar a ansiedade. Estimulam o sistema nervoso parasimpático. Aumentam o fluxo sanguíneo dos órgãos. A atividade física ajuda a reduzir os níveis de colesterol no sangue. Melhoram a drenagem linfática, ajudando este sistema a combater as infecções. Aumentam o fluxo sanguíneo dos órgãos a atividade física ajuda a reduzir os níveis de colesterol no sangue melhora a drenagem linfática ajudando este sistema a combater as infecções reduzem os níveis de cortisol hormônio relacionado com o estresse o relaxamento obtido na prática de yoga ajuda a mitigar os dores de cabeça